Você já foi cobrado por alguém, gente, que está te devendo por mensagem em rede social? Pois é, existe um grupo aqui em Três Lagoas que foi criado na rede social só para expor os famosos caloteiros. Essa página tem mais de 11 mil seguidores e lá eles postam as fotos e marcam as pessoas que estão devendo. Vamos acompanhar a reportagem da Beatriz Benedetti. Você já emprestou dinheiro para alguém e nunca recebeu de volta? Ou fez um serviço e a pessoa não pagou? Pois é, o que não falta é a gente deixando de pagar o que deve. E tem muitos três lagoenses que já passaram por essa situação. Porque eu mexia com costura, né? Sempre a pessoa levava a costura, pegava dinheiro, pegava a costura, falava, depois eu volto aqui, nunca mais volto. Deixar quieto, né? Fazer o quê? Não tinha como eu... É a pessoa cobra da gente, né? E foi a minha irmã. Ela me pediu uma grana emprestada, já faz uns anos já, eram 700 reais na época e até hoje. Eu não fiz nada porque eu vou fazer o quê? Eu vou pegar pelo pescoço e chacoalhar? Não, eu deixei pra lá. Com o intuito de expor os famosos caloteiros, aqui em Três Lagoas existe um grupo no Facebook com mais de 11 mil seguidores, que divulga o nome e a foto dessas pessoas. Tem todos os tipos de dívidas e de todos os valores possíveis. Júlia Monteiro é uma das moderadoras do grupo e explica como ele surgiu. O grupo surgiu através da Doris, ela que foi a criadora do grupo, né? Para ajudar, né, o pessoal que... estava com muita dificuldade de receber, questão de imóveis, que aluga e tudo, que ela é dona de vários imóveis também, que ela aluga na cidade. E ela criou o grupo e colocou eu como moderadora, para dar uma força para ela. E já teve gente ficando famoso nesse grupo. Júlia conta que em alguns casos a pessoa deu o calote mais de uma vez. Teve caso de umas duas mulheres lá, que olha, quando colocou, choveu, tem uns 400 comentários, tudo negativo. Conheça fulana, deve mesmo, deve isso e aquilo. O grupo é variado. Tem quem tá ali para se proteger dos calotes, mas também quem tá apenas pela fofoca. Mas não se engane, fazer essa cobrança de dívidas de forma pública é ilegal. Fernando Sirahata é advogado e explica por que esse tipo de exposição é ilegal. A dívida não pode ser cobrada em público, por quê? Porque isso gera um constrangimento à pessoa e ao consumidor, ainda que inadimplente. Esse constrangimento gera uma humilhação, uma diminuição, uma ferida na honra e na moral dessa pessoa. Porque ainda que ela seja inadimplente, ninguém tem o direito de constranger alguém a pagar qualquer tipo de dívida, entendeu? Seja um banco cobrando, seja uma pequena empresa, um microempreendedor individual, ou uma pessoa para outra pessoa, não pode expor o consumidor ao ridículo. Se acontece de alguém ou alguma empresa que faça esse tipo de coisa, exponha o consumidor ao ridículo, exponha a dívida dele em rede social, expõe em forma de cartaz, ele está cometendo um crime no Código de Defesa do Consumidor, que é o do artigo 71, que é utilizar-se dessa cobrança, mesmo que devida, ainda ao vexatório, ao constrangimento, à restrição dessa pessoa, ou imputabilidade de alguma informação falsa sobre a pessoa, isso gera um dano para a pessoa, que fere a honra e a moral dessa pessoa, e quem comete esse tipo de atividade, esse tipo de ação, fica sujeito à responsabilização tanto no Código do Consumidor e, se caso se extrapola, no Código Penal. Esse é apenas um dos exemplos de cobrança. Nesse caso, é dito que a pessoa está com meses de atraso no pagamento e que a foto será publicada no grupo caso o devedor não pague. Alguns até chamam de grupo milagroso, pois explicam que depois que as pessoas são cobradas nas redes sociais, elas aparecem querendo quitar as dívidas. O advogado ainda ressalta qual a maneira legal de fazer a cobrança de dívidas. Se você tem algum credor, algum devedor, alguém que está inadimplente com você, você não tem, eu não fiz uma promissória, eu não tenho nada ali, pô, dá para fazer ainda essa cobrança, você só precisa ter a comprovação de que existe essa relação, que existe esse débito, pode ser por prints de WhatsApp na conversa enquanto negociava, pode ser por alguma imagem, alguma informação, leve isso para um advogado ou na defensoria pública e busque o ressarcimento dessa pessoa. Se caso você tenha uma promissória, você pode ir no
o cartório e fazer o protesto, né? Faz o protesto da dívida e tenta recuperar essa dívida de volta. Mas o que não pode é expor o consumidor de forma que constranja ele de um pensamento de receber esse dinheiro porque a pessoa está se sentindo constrangida.